Quem que tá top? Ô, João, ô, João, ô, João, deixa eu ir top, mano. Deixa eu ir top, por favor. Se você for humilde, é claro. Deixa eu ir top aí, João, na moral. Deixa ele de verde, na moral. Não, deixa eu ir top, mano. Deixa eu ir top. Para. Você vai descer de Zed. Você vai descer de Zed, mano. Você vai descer de Zed. Você vai descer de Zed, mano. Não quero nem saber. Não. Eu deixei você ir. Eu deixei você ir top na outra. Seu filho da puta. Seu filho da puta. Desculpa. Eu deixei você ir Me top na perdoa. outra. Eu vou quitar. Eu vou Me quitar. perdoa. Eu vou quitar. Não, Eu vou quitar. Eu vou quitar. Você me fez mais. perdoa, me Mano, perdoa. você fez mais que se lixa aqui. Ô, Que ninguém vai pariu, quitar, vou mano. dar um cagão, mano. Nossa, mano, faz 7 mil anos que eu jogo LoL e eu só tenho essa skin da Vayne, velho. Parece o demônio essa merda. Ô, skin horrível, a Riot caprichou pra deixar a skin. Eles vão falar, não, a gente tem que criar uma skin. A gente tem que criar uma skin bosta, pelo menos. Aí criaram essa merda aí. Carai, mano, seu micro é muito ruim, velho. Caralho, viado. E aí, galerinha, mano, fico contente. Para, desgraçado. Nossa, tem gente gritando na sua casa ainda, velho. Nossa, que putaria de menino. Ah, o Lolo tá aparecendo no OBS, porra. Para de gritar, peste! Bem-vindo a Summoner's Rift. Obrigado. Nossa, olha que horrível. Que horrível. Galera, me desculpem por essa iluminação merda, mas fique tranquilo que daqui a pouco o eu do passado irá acender a luz. Tchau, levei mal. Meu Deus, João, você é muito ruim, mano. Você viu esse flash de barrigada, João? Ô, João, você é muito horrível, velho. Você é muito horrível. Flash barrigada. Ô, João, mas você não consegue ser horrível desse jeito, não, mano? Ô, mano, eu tô gravando, mano. Vou ter que legendar toda hora que você for falar, mano. Ah, se foda, meu pau. Opa. Você vai morrer também, parceiro. Purificado. Acho bom flechar mesmo. Nossa, minha cara no LoL tá mó escura, véi. Cê é louco, mano. Eu tô com a luz apagada. Eu esqueci de acender. Mentira, não vou por isso mesmo. Oh my god. Eu, você não mata, não, sua piranha. Porra, que é. Daí mesmo. Desde a Season 4 eu não perdi uma partida nesse jogo. Deve ser com um compilado, mano. Então. Ele vai perder. Ele vai falar, mas vai ficar Não, deixa eu apertar a tab aqui, deixa eu apertar a tab aqui, mano. O que? 0/3, velho? Mano do céu! O cara é stunado. O cara tava stunado. Stunado. Me deu. Me matou. Me matou stunado. E ele é melee. Ele tem que chegar em mim. Ele tava stunado. A perna de Karin tá maior, velho. Ah, quantos vídeos você quer que eu dou aqui no Twitch, ô Thiago?
Você enganou. Acho que eu não te caito não, né? Você acha que eu não te caito não, né? Ai! Ai, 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 ai! Olha, esse daqui, 3 hits sem ultar. Vamos ver essa. Ah, mano, eu dei misclick, velho. Eu hitei o Minion, mano. Joga de Shen, tem mais que se fuder na vida mesmo, mano. Na moral. São Deus, rapaz. Por que você não dá uma catada? Você foi full carregado, mano. É, né? Nossa, agora eu tô fazendo um react, no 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 react. Eu tenho um probleminha.